Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal. No vídeo de hoje a gente está cultivando aqui, olha. O pessoal vieram cultivar. Eu vou estar mostrando para vocês aqui. Olha só como está ficando a parte que já foi passada aqui. O cultivador só foi passado nessa direção, né? Riscando assim. Aí daqui a pouco vai ser passado nessa direção, encruzando. Mas está ficando até bom. A terra ainda está um pouco dura, mas olha, já dá para ver as carreiras melhor. Aí aqui foi cultivado primeiro, olha. Mas ainda falta encruzar também. Aí fica bem pouquinho mato. Olha só isso. Olha só isso como fica. Aí quando encruzar aqui eu vou estar mostrando para vocês também. Mas já tá ficando bom, né? Já diminui bastante aqui o mato. Aqui é rápido porque o rapaz aqui trouxe o filho dele para trabalhar também, olha. Aí no instante vai terminar. Daqui para meio-dia, termina aqui. Aí quando terminar aqui, eu vou estar mostrando aqui vocês como é que ficou, olha. Mas já ficando bom. Aqui o sol tá quente, com certeza o mato vai morrer, né? Aí com o mato morto aqui fica mais fácil da gente limpar. Aí fica só aqui perto do pé do feijão, olha, pra gente limpar. Que essa parte aqui vai ficar tudo limpo, né? No meio. Fica bom. Se tivesse mais molhado, tinha ficado melhor. Mas só que tá um pouco duro. Mas só que já ajuda muito a gente aqui, né? Do jeito que tava o mato, né? A gente ia demorar muito tempo aqui para limpar. Mas estando assim, a gente demora bem pouco tempo aqui. Uma semana a gente consegue aqui limpar. Aí aqui, pessoal, já foi encruzada essa parte aqui, olha. Como tá ficando. Muito bom mesmo, viu? Aí tá quase terminando aqui. Só falta um pedaço ali pra cima, olha. Mas já já termina. Mas tá muito bom. Olha, agora dá pra ver perfeitamente a carreira, olha. Aí agora pra gente limpar aqui, a gente não leva uma semana não, eu acho. Vai levar mais ou menos aqui uns 6 dias. Não leva 7 dias não. Aí aqui é melhor de limpar do que lá no milho, porque aqui não tem pedra e a terra é mais macia, né? Agora realmente dá para ver aqui as carreiras de feijão, olha. Aí o vídeo de hoje foi esse, pessoal, mostrando aqui, tá sendo cultivado o nosso feijão pra gente começar a limpar. Aqui eu já quero agradecer a cada um de vocês que assistiu o vídeo até aqui. Muito obrigado, forte abraço, que Deus abençoe a cada um de vocês e até o próximo vídeo. Quando a gente começar aqui a limpar, eu vou mostrar para vocês, tá bom?